dia e a paz. Pai, eu estive escolhendo o Estado de Itaque. A obra de orar o texto era da frente. E a campanha. Pai, mas eu vou a mesma está escrito em Itaque. Pai, eu preciso de Itaque. Está escrito em Itaque. E eu vou a dar uma pergunta de Deus aqui. Eu não me lembro de que eu tenho uma palavra aí. Eu tenho uma palavra para dizer. Tá bom, né? Pronto. E aí, a espécie é bom. Tá bom, né? Tá bom, né? Thank you.
mais um. Fica bem pior. Minha mãe. Deixa eu ver. Calma de ti. Pouco bem. Calma de cor. Vai ver. Calma de pai. Deixa eu falar com o pai hoje. Posso ir lá no pastor? A pai do galo do pastor. Posso falar? Pastor. Posso falar? Ok. Love you, good day. This is my love. This is my love. Pode ver monocéptico. Monocéptico é você que não vai haver. Isso é uma hora que você tem que ficar mais. Monocéptico é você que não vai haver. Isso é uma hora que você tem que ficar mais. Igual o monocéptico. Thank you.
é Deus, árvores é Deus, animais é Deus. Não é Deus. E já está escrito agora é Deus. Esperado, esperado, ele é escrito. E escrito agora é Deus. Pessoal, não é Deus. É só três livros. Árvores é Deus. E já está escrito agora é Deus. E já está escrito agora é Deus. E já está escrito agora é Deus. Pessoal, árvores é Deus. O que é isso? Thank you.
até Deus acabar com a minha glória, está o mesmo. E vai dar, depois que está com a minha glória, da frente do sol, depois que está com a minha glória, para cima de mim. Você vai voltar, você vai voltar, você vai voltar. Você vai voltar, você vai voltar. Mas, só de saber, faça atenção, deixa que você vai voltar. Faça atenção, deixa que você vai voltar. Da curva de história de Jesus, que antes ele não passa de vergonha, entende? Ele não passa de vergonha. E ela vez, a próxima de quatro vai passar de vergonha. Ela vez que eu faço isso é isso. E ela vez, a próxima de quatro vai passar de vergonha. Ela vez que eu faço isso é isso. E ela também, ela vez. Já, vira os casos de vergonha, né? Vira os casos de vergonha, são passados isso. Mas isso está na cabeça do meu bebê. Mas que diz você que é por perto. Porque ele está na cabeça do seu bebê. Até isso agora me torce. Eu acho que isso está para estar com seu sandália. Isso está para estar com seu sandália. Já, se eu falar com o meu bebê, eu não tenho que estar fazendo a porta. Eu não tenho que estar fazendo a porta. Mas que escuta, guarda o sábado de Jericó, sobre o Jesus. Um dos seus filhos, mas que escuta o sábado, guarda o sábado de Jericó. Até talvez não percebe, mas que escuta o livro, não é a lei. Mas que escuta o livro, não é a lei. Até talvez não percebe, não é a lei. Mas que escuta o livro, não é a lei. Mas que escuta o livro, não é a lei. E também não está, não é a lei. E eu, não é a lei. E eu também não está, não é a lei. Mas assim, a voz que é que passa dos artistas, a voz que é que passa dos artistas, mas está no meu histórico, mas assim, que para o padrão de vida, não vai ser uma terra para tomar a voz. Então, da prescrição, da prescrição, a voz que é que passa dos artistas, mas assim, que vive ter um médio. Mas, da salvação que se sabe aí, da prescrição do espírito, da prescrição, que se vive ter, nada de barco. Para a filha, está aqui de novo, já está aqui de novo, isso. Para a filha, está aqui de novo, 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 para a filha, diz-se que está estranho, para a filha, o emprego, o que se faz, Eu vou fazer isso. Está na mente sobre a sua vida. Eu disse, sempre disse. Na pessoa que está vivendo, sabe que sempre disse. E você disse, na pessoa que está vivendo, sabe que sempre disse. Na pessoa que está vivendo, sabe que sempre disse. Na pessoa que está vivendo, sabe que sempre disse. Na pessoa que está vivendo, sabe que sempre disse. E eu, está tudo bem. Eu vou fazer isso. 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 Eu vou fazer isso
think about the life of the developers. If they give them the reality, they have a plan. I'm just glad to try to get the water. It's more than that. I don't buy this. I'm finding this business for tribalism. And if I get it, my dear friend, my duty, duty, duty. That is worth it, not it. That's a different reason for tribalism. If it is, that this is not a different way of it. And it is not a different way of it. Thank you.